aqui em Bogotá. Hoje é segunda-feira, nós tiramos o dia para visitar alguns parques, mas o Jardim Botânico está fechado para manutenção nas segundas-feiras. E tem alguns outros parques que abrem a partir de quarta-feira também só. Mas tem os parques que são abertos, que não tem cercas, né? Então eles estão funcionando todos os dias da semana. E esse aqui é o Parque Simón Bolívar, que fica ao lado, praticamente, do Jardim Botânico. Entre o Jardim Botânico e o Parque Simón Bolívar tem o Centro Deportivo El Salitre. Se eu não me engano é esse o nome. E lá tem um velódromo, né, que é a pista de corrida de bicicleta de alta velocidade, né? A gente filmou um pouquinho lá. Botar aí as imagens para vocês verem. E tem outras coisas também de atletismo, pista de skate, pista de bicicross, né? Tem várias quadras de tênis, squash, tem bastante atividade esportiva. É público, né? Pertence à prefeitura aqui de Bogotá. E é isso, hoje vai ser um dia mais relax, a gente andando nos parques e tal. Tem um outro parque também, mais perto do nosso hotel, se der tempo a gente vai terminar o dia lá, aí eu mostro pra vocês. E Bogotá basicamente vai ser isso, a gente queria muito ter visitado o Jardim Botânico, né, porque daí ia ter imagens de flores, mas infelizmente não deu, tá bom? Então, não se esqueçam de se inscrever no canal se vocês estão gostando dos vídeos. Eu sou a Patrícia e esse é o canal Patrícia Viaja. Pessoal, ó, que parque fantástico esse daqui, ainda até vontade da gente ir brincar em tudo aqui. Olha. É uma parte de areia aqui pra criançada. E ali é uma areia com labirinto. Deixa eu ver. Ai, vai eu caindo aqui no meio. Vamos lá no ônibus, já que a gente tá aqui. Olha que bacana. Tem gente lá, mano. Ah, qual é o problema? E tem as oquinhas de índio também. Ó, tem alguns. Que é lógico que a gente não vai estragar o brinquedo das crianças, mas tem alguns que eu acho que é até permitido, que nem ali, ó, tem o pai junto. O pai junto, né? É lógico que a gente não vai na escorregador, no balanço, e esses, né, aqui que tem de cair, de pula-pula, o solo é emborrachado. É. O piso é emborrachado. Eu vou lá no... Ó, eu tô aqui embaixo, depois você... Eu acho que alcança aqui o áudio. Gente, que não estão funcionando, né? com essa faixa. Olha, o piso também, ele é decorado. Olha que legal. É bem macio, viu? Oi? Bem macio mesmo. É macio, né? A gente já foi em alguns parques que tem piso emborrachado. Olha esse aqui, que legal, 3D, ó. E esse é bem macio. Coloca aqui a câmera. Pô. Tá tudo riscado. Tá tudo riscado. Aqui, ó, tem uns negócios legais aqui, ó. Dá pra gente ir nesse, ó. Tem uns gira-gira. Ali de passar o coisa, a bolinha, ó. Você passa a bolinha aqui, ó. De um lado pro aqui outro. Aqui tem, ó. É. Esse negócio de você formar... É, aqui desse lado que dá pra ver, ó. Você tem que formar, colocar no lado certo as, ah, as tá. plantas ah. aqui. Ih, tá caindo. Vem, quero ver esse castelinho aqui. Isso daí é um castelo meio barra barco, né? Esse daqui é legal.
Olha um gato ali. Ai, que legal. É bem legal, hein? É um castelo de um lado e um barco atrás. É um navio. Navio, é. Top. Muito top. Vem. Vem, William. Joaninho, gatinho, cavalinho. Ai, tem vários bichinhos, ó. Aqui é pra criança menorzinha, né? É. E é também emborrachado, né? É, isso que eu também. Também é emborrachado aqui, esses bichinhos. Bom dia, mais um dia aqui em Bogotá, na Colômbia. Hoje é nosso último dia aqui antes de ir para as praias no litoral do Caribe colombiano. Bom, a gente tentou ir até o Museu Nacional, mas o preço é meio proibitivo para nós. Também a gente já foi em quatro outros museus aqui em Bogotá, então a gente não viu custo-benefício em pagar a entrada para ir até esse museu, para ver praticamente coisas muito parecidas, de períodos semelhantes aos que a gente já viu nos outros museus. Bom, o preço da entrada para estrangeiro, não importa se você é do Mercosul, custa 10 dólares. E eles fazem o câmbio no dia que você está fazendo a visita, tá? Tem uma lojinha lá, uma lojinha até boazinha, assim, do museu e tal, tem bastante coisa interessante. E tem uma cafeteria e tal, dá pra... Nessa de entrar e sair, você acaba passando pelos jardins ali. Então dá pra tirar umas fotinhas, assim, mas nada de escultura, nem de obras de arte, tá? E aí, pra gente não perder essas horas agora da manhã antes de ir pro aeroporto, a gente veio aqui no Parque Nacional, que fica perto do nosso hotel. E aí vamos dar uma andadinha aqui, mostrar para vocês um pouco. Não é um jardim botânico, né, que a gente não conseguiu ir. Vai ter igual outro parque, mais árvores e grama do que flores. Mas a gente vai mostrar para vocês. Um outro detalhe desse parque aqui, que é diferente do que a gente foi lá, o Simón Bolívar, é que aqui ele vai subindo o morro. Então,
Se você resolver caminhar muito, você vai pegar uma subidinha. A gente vai ficar mais ou menos uns 40 minutos só, então não vamos andar tanto assim. E tem, ele é bem mais antigo, né? Está no centro da cidade. Tem, as calçadas são mais largas. A gente vê que aquele é um parque mais novo, com elementos de parque, assim, de calçamento, mais novos também. Hoje a temperatura está mais agradável, ou é a gente que acostumou mais com o clima, né? Mas esse tempo que vocês estão vendo aqui é o ano inteiro assim, viu? Esse nublado, meio muita claridade com o sol. Isso é Bogotá. Bogotá é assim o ano inteiro. Essa média de temperatura é entre 15 e 18 graus, tá? Na época de chuva vai chover mais, né? E na época da seca vai ficar um pouco mais seco, mas até no verão, o ano inteiro é assim. Bogotá está a mais de 2 mil metros de altitude em relação ao nível do mar. E qualquer subidinha, para quem não está com condicionamento bom, vai cansar. Até uma pequena escadinha, uma rampinha assim. Como que é o nome desse negócio aqui? Como que é? Gazebo. Ali tem uma fonte, ó. Tudo desligado. Mas a grama, o jardim tá bem tratado, né? É. Mas é difícil secar, né? Um tempo tranquilo assim, né? Ali tem um campo também, ó, bem tratado. Não tem um também. Sol que queima? Tem um campão ali de futebol. Ó, o taxista falou pra gente ficar só por aqui. Por quê? Dá pra vai subir pra lá não, vai se perder, hein? Ah, é? É fechado? É trilha fechada? É, ele falou. Que é meio... Eu perguntei, mas é perigoso? Ele falou assim, não, é difícil. É trilha de mata? Acho que é porque ele pensou assim, já vieram de carro até aqui, não vão aguentar subir. Ah, tá, é que é subida. É. Vocês não estão com cara que são tão muito atléticos. Andando aqui pelo parque, eu encontrei esse córrego aqui, que... Parece não ter nenhum odor, né? Não tô sentindo nada. Eu acho que vem lá das montanhas. Eu acho que é de água limpa. Deve ser formar um riozinho aqui.